Bom, vocês estão ligados que nessa missão aqui, você tem que alugar duas bicicletas pra dar continuidade na missão. Pra você alugar, você vai ter que ter dinheiro e é descontado um valor ali da sua conta. Como vocês podem ver aqui, ó, o Michael, ele está com 7.860. Nós vamos remover totalmente o dinheiro do Michael pra ver o que acontece. Será que a gente vai conseguir alugar as bicicletas? Bora tirar todo o dinheiro do Michael aqui. A gente pega, reseta esse dinheiro, coloca aqui $0. E é isso que a gente tem agora, galera. Zero dinheiro da conta. Tá lá, estou zerado. Será que vai ser possível? Vou tentar alugar. Ah lá. Two bikes. Take your pick. Yo, thanks. Ah lá, conseguimos? If I beat you to the end of the pier, you're buying me a new TV. Caraca! Aí, toda vez que você vem aqui, é descontado um dinheiro, mas, como vocês podem ver aí, eu consegui alugar as bicicletas e não foi descontado nada da minha carteira.